Fortaleza de Vojvoda não tomou conhecimento do Bahia de Rogério Ceni e aplicou um chocolate. Tudo culpa desse cara aí, o Marinho. Começou já aplicando uma bomba, um míssil que fuzilou o gol do Bahia. Logo em seguida, o Bahia empatou. Marinho voltou a rugir de novo como um leão e fez outro golaço. Mesmo se o Fortaleza não ganhar um campeonato, mas uma vaga na Libertadores tem que vir, né? Tá lutando, lutou pra isso e agora na reta final não pode vacilar. Né? Deixe seu joinha e créditos ao Globo Esporte do Esporte TV. Encontros. Rogério e Fortaleza, Caio Alexandre e a Arena Castelão. O sorriso no rosto do jogador foi a forma encontrada para driblar as manifestações que vinham da arquibancada. E no reencontro entre time e torcida na Arena Castelão, o Fortaleza fez aquilo que o torcedor mais desejava. Voltou a vencer dentro de casa e segue invicto no Campeonato Brasileiro. Invencibilidade como mandante. O tricolor cearense é o único que não perdeu em casa no campeonato. E se nos últimos jogos a maré não estava tão favorável, Marinho não tardou em mostrar que o jogo contra o Bahia seria diferente. Olha a bomba, o Mini Míssil! O Mini Míssil voltou! Quando a torcida leonina ainda comemorava, Everaldo tratou de responder na mesma moeda. Chute colocado e de fora da área para empatar. Por poucos minutos, o torcedor do Fortaleza chegou a duvidar que a recuperação viria contra o Bahia. Mas como disse o Marinho, a noite era camisa 11. Bateu o Marinho, que é isso, meu? Esse não foi um míssil, foi colocado! Em um segundo tempo controlado, a primeira comemoração veio somente aos 32 minutos, quando Rafael Claus apontou pênalti para o Fortaleza após revisão no VAR. E para a felicidade dos presentes na Arena Castelão, a falta foi cometida justamente por um velho conhecido. Pênalti pro Fortaleza! Caio Alexandre no Pochettino! Pochettino ainda desperdiçou a cobrança, mas não passou em branco no rebote. Gol! Aos 37 minutos, o Fortaleza ainda perdeu o Zé Welison, que foi expulso após essa entrada em áreas. Até mesmo com um a menos, o Leão não deixou de envolver o Bahia. Já nos minutos finais, Tinga lançou o Pikachu, que teve calma para encontrar Martins. E o argentino serviu Kaiser com um toque de calcanhar. Do Leão! Voy a ser totalmente sincero y porque muchas veces yo soy muy cuidadoso en mis palabras, mas hoy estoy 100% satisfecho. Goleada no Castelão, fim do jejum de vitórias e a certeza de que o time está no caminho certo. Valorizar a vitória, foi uma vitória muito boa, o time jogou bem, essa é a verdade, o time voltou a jogar bem, voltou a vencer. Então que a gente possa continuar nesse ritmo, nessa pegada com muita humildade. Com 52 pontos na tabela, o Fortaleza segue na briga entre os protagonistas do campeonato. Destino que não parece ser o mesmo para aqueles que decidiram seguir a vida longe do PC. Não, não tem jeito!